Oi gente, sejam muito bem-vindos ao Dornoto. No vídeo de hoje eu quero mostrar pra vocês uma build free-to-play que eu tô montando pro Kazuha. Eu dei cagada aqui, dei a sorte, peguei ele, mas foi muita sorte mesmo, gente, foi cagadaça. Como dizem os gringos na comunidade do Genshin, venci o 50-50, que é tipo quando a gente tá lá no banner, tem 50% de chance de pegar um personagem do banner e 50% de não pegar o personagem do banner. E eu dei sorte! Pela terceira vez seguida, eu dei muita sorte. Nossa, essa sorte vai acabar no próximo, né? Eu tô sentindo. Tô sentindo muita sorte fazer 3 vezes seguidas. Ah, e quando eu digo 3 vezes seguidas, não é que eu tenho constelações do caso, não é isso não. É que primeiro foi o Venti, que também não era garantido e veio ele. Depois veio a Clique, também não era garantido e veio ela. E agora veio ele, que também não era garantido e veio, enfim, aí ele veio. Enfim, dei essa sorte, fiquei muito feliz e aí eu tenho que montar uma build free to play pra ele, porque eu não tenho quase nada dele. Tanto que as coisas que eu coloquei nele, eu tô meio que pegando de um personagem, de outro, tô tentando fazer umas modificações pra já ter coisas pra ele. Então no vídeo de hoje vamos farmar algumas coisas pra ele, vamos montar a build junto aqui comigo. Tomando Coca-Cola, dá isso. Enfim, então a gente vai ver o resultado aí do... da build que eu tô fazendo. E uma coisa que eu já tô achando super interessante e eu tô gostando é o seguinte. Por enquanto, como que ele tá? Ele tá com alguns artefatos aqui, que era... eu misturei meio que era do Venti e da Sucrose. Eu preciso farmar ainda, não é... tô achando que pra ele tem algumas coisas ainda que precisam ser ajustadas. Eu também quero devolver esses artefatos para os meus outros personagens, eu não quero que fique só pra ele. Mas assim, então eu peguei esse set, meio do Venti, meio do da Sucrose. Então só pra vocês entenderem, eu quero colocar Elemental Mastery nele e o Animo Damage, que é o da visão dele, né? Só que assim, os status de alguns estão bem ruins e tem um que eu preciso trocar por outra peça, então eu vou ter que farmar essas coisas. Mas assim, o que, que eu tô querendo fazer? Deixar aqui Elemental Mastery, Enemy Damage. Aqui tá ataque, mas eu gostaria que tivesse Animo Damage também. E o que vai ser interessante, porque eu vou poder testar também, se eu conseguir, obviamente, o artefato de Elemental Mastery pra pôr aqui. Acho que tem Elemental Mastery pra esse aqui. Como é que fala? Ou eu tô fumando e não existe? Não, existe sim, porque na minha Sucrose tem. Não tem? Ou eu tô fumando? Tô fumando. Será que não tem? Eu tô achando que tem Elemental Mastery nesse aqui. Deixa eu ver se não existe. Ah não, existe sim, tá aqui. Então existe, não tô louca. Ufa. Não tô louca. Então, eu quero colocar aqui também o Elemental Mastery. E aí eu vou testar se o ataque é melhor pra ele. Ou o Elemental Mastery é melhor pra ele. Porque também depende do time que você tá construindo, obviamente. Isso influencia pra ver qual que é o melhor desempenho dele. E aqui vai ser do set mesmo. E, então eu tô precisando farmar esse set do Viridescent. Ou é Viridescent? Ah, eu acho que fala Viridescent. Você tava falando errado, inclusive, na outra vez. É Viridescent Veneer. Viridescent Veneer. Acho que agora eu acertei. Viridescent Veneer. Tá. Esse aí nome aí. E... bom. Só pra explicar meio rapidamente. Eu gosto de jogar em inglês por causa do seguinte. Eu gosto de conversar sobre Genshin na comunidade do Reddit. E a comunidade no Reddit do Brasil, na verdade, ela é meio quase inexistente. O pessoal não usa. Então, o pessoal que conversa mesmo e troca informação e fala sobre os assuntos do Genshin... é na comunidade que tudo tá em inglês. Então, se eu chegar a colocar o jogo aqui em português,
os nomes vão ser completamente diferentes, porque não é uma tradução, digamos, literal das coisas que eles fazem no Genshin. Então, os nomes são muito diferentes, são muito nada a ver. Então, se eu chegar e jogar em português, aí quando eu chegar lá na comunidade e ficar trocando informação, eu não vou saber o nome de nada. Tanto que eu tinha começado a jogar o jogo em português, aí eu vi que não ia dar certo, porque eu não entendia nada que a galera tava falando. Eu falei, não, vou jogar em inglês, porque não saber o nome dos negócios certo não é complicado, né? Não dá. Enfim, voltando aqui pra build. Eu tenho problema com minha arma, por isso que eu tô falando que inclusive essa é uma build free to play. Porque eu não tenho muitas opções a qual eu gostaria de... Assim, no caso dele. Eu não tenho muitas opções. Eu tenho até que bastante arma, digamos assim. Tem essa aqui, excelente, só que ela é physical damage. Aí tem essa aqui que era do evento, mas é energy recharge. Essa também, então essa também. Então assim, tem de ataque e... De ataque também, enfim, são diferentes. Mas assim, essa aqui, essa Iron Sting. Iron Sting, ela é free to play porque ela tá dentro do jogo. Você pode montar ela no... Qual que é o nome do cara? No ferreiro lá. Você pode montar no ferreiro. E eu consegui fazer duas. Então, por isso que a minha também tá no... No refinamento aqui, Rank 2. Então, Rank 2, né? E vou te falar uma coisa. Olha esses talentos aqui, o nível que tá. Eu não upei nada ainda. Nada. Ele tá no nível 64, então ele já tá com os talentos todos abertos aqui, porque tem talento só a partir dos 70, né, mas eu já subi aquele nível dele lá que já abre tudo aqui. E cara, tá tudo no nível 1, ele tá muito forte, ele já tá muito forte com tudo no nível 1, eu tô assim, what? What? Então... Eu vou mostrar pra vocês como ele é no nível 1 e até o nível que eu consegui aqui farmar, porque eu preciso dos bagulhetinhos aqui. E hoje é dia de farmar. Então, vamos lá. Farmar. Essas linguagens que nós jogadores inventamos, aí pega do inglês e... Ai. Tomar minha coquinha. Vocês querem coquinha? Meu cachorro tá louco pra pegar minha coquinha, porque ele ama gelo e tá... Cheio de gelo. Gelo com coquinha, coisa maravilhosa. Coitado do meu cachorro. Bom, beleza. Então, eu vou fazer um domínio pra pegar os artefatos dele. E aí eu vou fazer primeiro com o nível 1 e a gente vai subindo os níveis juntos até onde eu conseguir, né? Porque eu também não tenho resina eterna aqui. Na verdade, eu tenho quase nada. Eu só tenho resina do dia. E vamos ver como ele vai ficar. Então, eu tô achando que essa build de tentar colocar só Elemental Mastery com Animal Damage é suficiente pra ele. Mais ainda na arma colocar Elemental Mastery. Porque ele é tão forte que eu não... Que ele já tá com uma função, com os talentos no nível 1, ele já tá com função quase de sub-DPS, gente. Eu tô, tipo, chocada. Então, por isso que eu acho que eu só vou pôr Elemental Mastery. Mas eu quero testar alguns com um pouco de ataque, um pouco de Elemental Mastery, ver aí o que tira mais aí nos hits. Ah, parece que tem coisa nova aqui no eventinho. Depois eu olho, então. Melhor. Ah, pera. Momento aleatório, tem um pedido pra fazer. Eu sou de gastar, vou gasto meus pedidos mesmo. Vamos ver o que vai aparecer. Só dá pra fazer um. Nada. Veio nada. Depois que eu fazer a comissão do dia, vai aparecer mais aqui também. Que aí acho que dá pra fazer mais um pedido. E vai vir nada também, tô ligada, mas... A gente tenta, né? Vai que dá sorte. Já aconteceu de dar sorte? Já. Vamos pro domínio. Vamos pro domínio. Vamos pro domínio. Bom, eu tô colocando ele no time mesmo. Aqui no meu time eu usava o Vent no lugar dele.
Mas como ele ajuda a juntar as bombinhas da Klee? Meu. Então você tipo usa o potencial da Klee pra caramba, porque você tá usando todo o damage que ela pode dar. E eu tô gostando. Eu também sinto culpado de não estar usando o Venti, porque eu amo o Venti. O Venti é muito forte. E vamos falar, ele é super divertido lá também pra multiple enemies, não é mesmo? Ih, aqui é de fogo? Eu não sabia que aquele era de fogo. Ah, eu rodei. Eu não devia ter vindo com esse time. Ô, inferno. Vamos testar. Ó, juntando as bombinhas da Klee. Pau! Cadê os putos ficando invisível? Eu não consegui ver o número aqui, quanto tava saindo o hit de cada personagem, que tá uma loucura. É uma skill em cima da outra. Tá, vocês estão vendo que, é, tipo, os ultimates, eles estão um em cima do outro, tipo, tá legal, né? Vixe, imagina que... Quanto que vai vir? Dois? Eu não sei quanto que precisa. Vou fazer mais um, porque eu vou ter que usar de qualquer jeito. Mais uma com nível 1. Gente... Caso raro é muito insano, eu tô chocada. E tipo, tem a Sucrose no C6. E tipo, desde que teve o buff de anime, eu falei assim, ah, minha Sucrose vai ficar incrível, né? Mas eu fiquei meio assim, ué, mas não tô vendo esses números gigantes que eu tô vendo no Venti. E aí vem o caso raro, os números gigantes também com nível 1. Eu tô chocada. Ah, quando eu digo número gigantes pro nível 1, gente, pelo amor de Deus, vocês entendem, né? Que tá saindo um hit absurdo de aqui pro talento nível 1. Tá saindo bastante. Ai, porrada. Ai, nem tiro. Nossa. Pau! Eita, matou minha Klee. Oh, meu Deus. A Klee, uma porrada, ela já morre também, viu? Tá que pariu. Tava sem shield, deu nisso. Trouxa. Não pode ficar sem shield com a Klee. Que morre mesmo. Ai! Vai me matar aqui também? Então aí não. Segue aí o... Enche o sanguinho da Diana, por favor. Muito obrigada. Muito obrigada. Tá, vou sair pra subir os talentos do Kazuha e a gente vai comparar. Quer dizer, vou comparar no vídeo, porque no meio do jogo aqui tá tanto ultimate em cima do outro. Ultimate. Tá tanto ultimate em cima do outro que eu não tô vendo. É muito difícil ver os hits. Eu só vejo os bichos morrendo. Vocês estão morrendo? Não tá acontecendo. Bom, como eu quero usar ele como suporte, então eu vou subir essas duas aqui primeiro. Acho que, inclusive, essa aqui... Olha só. Hold skill. Olha a porcentagem de dano desse maldito. Que absurdo, gente. O slashing dele... Nossa. Nossa, muito absurdo, né?
Muito absurdo. Bom, então eu vou começar a subir os talentos dele e vamos ver. Nossa, que absurdo. Meu Deus. Vou ter que fazer mais um pra subir o outro ainda. Ah, talvez não. Boa. Deixa eu ver se consigo deixar essa já no 3 também. Tá. Agora deixa eu ver quanto que vai precisar pra ficar no 6. Tá, vou ter que farmar mais um pouco de qualquer forma. Vamos testar o dano dele com talentos 3. Gente, no 1 já fazia aquilo. Eu quero. Pera, eu preciso também farmar o 7 lá do. Tá, eu vou matar esse aqui, mas eu não vou coletar ainda o prêmio dele. Mas o talento é mais importante que o artefato. Não, vamos fazer esse aqui. Eu tô pensando nos artefatos, mas tô conseguindo ainda me virar. Talento não tem como fazer. Tem que ter talento. Vamos lá. Fora que o caso, ele tem umas bagulhos de estamina aqui que é maravilhoso também. Olha isso. Ele enche a estamina, mano. Que perfeito. Meu Deus do céu. Ai, meu cooldown. The wind knows. Fallen leaves adorn my night. Into the wind. Mano, ele não tá nem upado direito ainda. O nível da arma também não tá no máximo ainda. Meu Deus. Eu não sei quanto que eu tenho ainda de resina. Sim. Bom, vou sair de qualquer forma porque já deve dar pra montar uns books lá no, na alquimia. Bom, agora qual que é o nível do talento que tá lá? O Ultimate tá 3 e o. Não, sei não. Olha isso, gente. O nível da arma tá 58 ainda. Meu, imagina quando eu tiver com a build pronta. Ah, tá nível 4. Não tá 4, tá 3. Beleza. Meu Deus, que absurdo esse personagem. Eu vou precisar rever como que eu vou. Eu acho que o Venti vai ficar só praticamente de usar no abismo e a Sucor vai rodar, mesmo ela sendo constelação 6. Porque eu uso a Rutal, a Sucor com a Rutal é muito boa, mas. Gente, eu tô achando que o Venti tava tirando mais mesmo com a mesmo no time da Rutal. Meu Deus, a minha Sucrose vai aposentar, tô chocada. Eu amo a Sucrose. Opa. Nossa, matou, gente. Ai, escudinho. Aqui, ele vai morrer. Ai, não, vou encher o sanguinho. Não, não vai matar minha Klee agora. Não faço muita diferença agora, né? Que não é nenhum desafio. Mas tudo bem. Veio. Se eu colocar aqui com Tune, será que já dá pra subir o talento do caso aqui mesmo? Eu não sei. Ah, dá sim. Eu quero dar prioridade pra isso, porque esse aqui tá. É muito, gente. É muito damage. Olha a porcentagem disso. É absurdo.
Meu Deus. Eu tô chocado. 81. Tá, vamos lá. Ui. Tutu. Vai, o caso. Eita. 5.000 já. Fazendo nada. Que absurdo. Ai, maldição. Claro, né? Claro que tem que querer matar a minha personagem. Não, essa aqui. Por que tá tão pouco? Qual que tá selecionado? Caceta de agulha. Tá quase um DPS o caso pra gente aqui. Tô chocada. Nossa, me perdoe aqui levemente. Eu não lembro quanto faltava. Droga. Eu não lembro quanto faltava. Ai. Gente, eu tenho um sub de PS que não usa o ataque principal. O ataque rápido, quer dizer. Só uns especiais, que absurdo. Ai, falta. Mas acho que já dá pra montar esse aqui. Acho que já dá pra montar. Deixa eu sair do domínio, vai. Aí a gente depois volta mais. Minha coquinha. Nossa, gente. E nesse exato momento tá passando a live da MiHoYo sobre atualização 2.0 que vai ser Inazuma. Só que tá passando agora a versão chinesa, né? Ah, tá em chinês. E sempre mais tarde, assim, que eles põem a tradução em inglês, né? Mas eles já soltaram um teaser que eu hypei num nível. Acho que não só eu, todo mundo deve ter hypado num nível que já viu esse teaser. Se você não viu esse teaser, tem no YouTube, tem no Insta da MiHoYo lá do Genshin Impact. Nossa, hypei bonito, mano. O povo tá louco pela Yaka. Ai, tá faltando ainda. O povo tá doidinho, doidinho pela Yaka. Essa aí vai dar dinheiro pra dona MiHoYo, hein? Essa vai dar dinheiro pra dona MiHoYo, porque todo mundo vai querer ela. Todo mundo vai querer ela, meu. E vão querer as constelações dela também. Ixi, Mari, que loucura que vai ser isso aí. E o legal é que, como vai ter um mapa novo, então a gente vai poder ganhar também Prime Gems de tesouro, quests, essas coisas, né? Então mesmo quem joga Free to Play pode ter uma chance aí de conseguir ela. Legal, né, gente? Puta merda, mano. Hypei demais. Demais. Eu tô louca pela atualização nova. Quem não tá? E quem não tá? Todos querem. Todos querem. Bom, vamos lá. Enche a estamina. Ai, fiz bota. Jura, Zex, fiz bota.
fallen leaves. Adorn my night! Blazing delight! Cadê o puto? Ai, tomei uma porrada. Malditos. Bom, já vi que eu vou precisar fazer, gastar o resto no, nos books aqui. Não tenho o que fazer pra subir os talentos, né? Vamos ver se já dá pra subir algum talento aqui pro nível 6. Yeah! Agora só dá quando eu subir ele de nível. Normal, né? Ele tá no 68. Agora tá chegando quando... Bom, eu vou fazer todos do mesmo jeito aqui, porque eu vou ter que usar esses books pra ele. Será que dá raiva? Eu não tava achando que eu consegui ele, porque eu não juntei Primo Gems e eu também ainda tinha esse negócio de 50-50, né? Que você tem 50% de chance de ganhar e perder e... Não tava com Primo Gems nenhuma, praticamente. Não tava esperando... Não tava esperando ganhar ele. Aí eu tava upando quem? A Chun-Lin. E aí ele precisa de que book? Da Chun-Lin. Que é o mesmo. Senão eu já ia ter coisa pra upar os talentos dele. Que raiva, mano. Que raiva. Sai pra lá. Me deixa em paz. Não vai me acertar não, sai. Cadê ele? Tem os dois ainda, pensei que já tinha morrido. Ai, maldição. Vai, filha. Vai, filha, é ótimo. Vai, filha, não morre. A Clisse em escudo é um perigo. É uma criança em perigo constante. A última. A última. E eu não sei se vai dar pra subir o nível da arma também dele ainda. Porque eu tô sem pedinhas. Tô sem pedinhas. Vamos ver. Tu-tu-tu. Ai, o sangue da outra. Deixa eu pôr um sanguinho aqui de comida, senão vai lascar tudo. Tô no casurrinho aqui, pronto. Bombinha, pau. Aí, é aquele sem escudo. No... Quando usava o Vent, os timings dava certinho do escudo e aquele não ficava sem escudo nenhum período, praticamente. Mas com o Kazuha, perde um tempinho, que eu uso mais ele. Kazuha virou um sub de pés na Clean. O que eu não acho ruim, se ele serve de suporte e sub de pés, tá ótimo, tá excelente. Bicho insano. Bicho insano. E eu tô achando que a Yaka vai ser loucura também. Não acho que ela só vai ser legal de golpes e tal, não acho que ela vai ser forte também. Pelo menos é o que eu estou esperando, né? Arminha, vamos ver. Falta dois aqui. Eu ganhei umas pedrinhas, mas não sei se é suficiente. Faltou bem pouco.
Vamos ver, acho que fazendo no esqueci. Vamos fazer as pedrinhas aqui e vai dar tudo certo. Meu dinheirinho já tá acabando também. Pronto, subi. Pelo menos não sei se... Mas, gente, olha isso que absurdo. Olha o nível que tá a arma e o bicho tá... O bichinho aí. O senhor Kazuha. Tá forte, pô. Bom, tô mostrando aqui pra vocês. Isso é uma boa opção de build free to play. Que super funciona com ele. Quer usar essa arma que você vai lá e forja no... No ferreiro. Eu pude fazer até o ranking 2. Aí depende de você se você vai querer fazer mais ou não. Enfim. Os artefatos. Tem que ser esse set. É o melhor set pra ele, sem dúvidas. Porque como ele, os swords que dão o, os bônus e o damage absurdamente alto e tal. Se você não tiver usando esse set completo, aí você tá perdendo um bom damage aí, vamos dizer assim. E, enfim, recomendo usar aqui Elemental Mastery, Animal Damage, porque ele, é, evidentemente, ele precisa, é super importante pra ele. Aqui, eu quero testar com Animal Damage, pra ver se o ataque... Ou Animal Damage não, perdão. Aqui eu quero colocar o Elemental Mastery, mas aqui como eu já tenho um pronto de ataque, aí eu vou poder testar qual que é melhor, se é o ataque aqui... Ou seu Elemental Mastery. Mas, sinceramente, assim, vendo aqui o, até o momento como se desenvolveu o ataque dele e tal. Seja você colocando aqui ataque, ou seja você colocando aqui Elemental Mastery, ele vai ser muito bom. E o resto aqui não tem muito segredo. Agora, de... Então, isso aqui são coisas que, por exemplo, que eu quero farmar. Além de estar coisa faltando, o Critical aqui, assim, ele tá no 1x2, né? Praticamente, vamos dizer assim. Mas tá baixo. Dá pra aumentar mais, né? O Energy Recharge dele tá perfeito. Ele não é um personagem que precisa de Energy Recharge. Então não se preocupe com isso. E o Animal Damage aqui tá normal, assim, digamos, pra quando você usa os artefatos e tá 60, né? Então, aqui tá precisando aumentar. E o Elemental Mastery até agora tá 429. E o ataque 1500. E o HP dele tá baixinho, mas... Enfim. É porque tá subindo de nível ainda também. Mas acho que também não vai mudar muita coisa não, viu? Deve ser, o HP dele tem cara de ser mais baixinho mesmo. Forte. Bom, vamos começar com isso aqui, já que nós temos um time de... De Pyro, fogo. Então, vamos lá no... Na plantinha de gelo. Vamos na plantinha de gelo. E ver o estrago que conseguimos fazer. Porque se eu não vou fazer estrago, vou ficar triste. É pra fazer estrago. Então deixa eu descer aqui com a Dayuna. Mano do céu! Meu Deus, que absurdo! Eu vou mandar o louco, vamos naquele chefe lá. Esse gigantão aqui, ó. Esse lagartão gigante. Só espero que ele não esteja Pyro logo agora, né? Agora que eu tô com o time de Pyro, aí chega lá e tá no, na versão Pyro dele. Vai ficar, legal. Mas se ela... Bom, vamos ver o que vai acontecer aqui também, com, por causa do Kazuha, né? Ó, só vou encher o sangue. Não vou usar comidinha nenhuma, fora isso. É só tô enchendo o sangue dos personagens, tá? Mais nada. Quero ver na raça como é que tá. Qual que tá? Ah, que bom. Então, beleza. Esse aqui acho que é ice, quando, gelo, né? Quando ele tá dessa cor. Ou é eletro? Acho que é gelo mesmo. Ixi, não tirou nada ainda.
Morre não, Klee. Não morre não, Klee. Ah, não morre não, Klee. Eita, olha o sangue indo embora. Meu Deus. Vai, Klee, dá uma... Ah, não, não, não vou deixar a Klee morrer, não. Foda-se, vou encher o sangue dela. Pera aí também. Acaba logo, quero precisar de um escudo. Gente, quando vem os ultimate do... No caso, meu Deus do céu. Que a... Ai, não mata meu caso, não. Sai. Sai pra lá. Sai pra lá. Morreu. Morreu. Mas, gente, ele estava... Vocês viram no começo, quando tava com todos os ultimates mandando ver? Saiu muito sangue. Foi muito bom. Porque assim, gente, você tem que levar em consideração que por ter a Klee e... Meio que, tipo assim, é um time forte, só que a Klee, ela é muito vulnerável. Esse tipo de situação, se você não dá dodge, você morre mesmo. E eu tô na confusão aqui, não tô enxergando nada, só... Piu, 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 piu. Mas também, primeira vez que tô jogando aqui com o Sr. Kazuha nessa situação. Então, tô aprendendo. Ah, foi uma experiência interessante, levando em consideração que tem muita coisa ainda pra fazer com o Sr. Kazuha, não é mesmo? O que mais dá pra testar? Cadê? Dá pra testar em vários, né? Ah, como assim? Eu tô perguntando em quem dá pra testar. Child. Vamos fazer isso aqui e aí... É meio que a prova de fogo para saber como está, né? Vamos ver. E não morre, Klee, pelo amor de Deus. Ah, já começou assim, esqueci que era assim. Morre? Uma porrada. Uma porrada. Ih. Não dá pra usar ainda. Sai. Vai, Kazuha. Mata esse puto aí. Ainda errei por do escudo, mano. De fute também, né, Gisele? Cadê ele? Que eu não tô nem vendo. Ai, maldito. Ai, a baleia. Sai. Uma porrada já morreu. Ah. Acho que... Ainda não. Tem que tentar de novo, né? Vai, Dayana. Acho que eu não passei nem do primeiro ainda, mano. Ah, não, sai, baleia. Mata logo. Todos os personagens mortos, que legal. Vou ter que esperar uma eternidade pra ser... Ai, que bom. Ai, mano, que absurdo.
Bom, gente, essa foi a build do Kazuha que eu tô montando. Não é difícil de montar a build dele, né? Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Muito obrigada por ter acompanhado. Dá um joinha se você gostou do vídeo, se inscreve no canal. E, se você quiser, já tem build também da Klee. Porque a Klee é uma personagem pau no cu pra caramba, como vocês veem. Ela é muito frágil, então tem build da Klee. Pra você usar todo o potencial dela. Já tem um pouquinho... Não tem uma build completa, mas também tem da Rutal. Tem outros vídeos aí no canal, tanto de Genshin quanto tem outro jogo que eu tô jogando também, que é o Planzu. Enfim, checa lá caso você goste do jogo ou pra conhecer mesmo. Tem vídeos muito legais já aí no canal. Até a próxima, viu, gente? Tchau, tchau!